5 horas da manhã, nesse momento, o plantão policial registra um acidente grave aqui no centro de João Pessoa, bem próximo ao terminal de integração. Um ônibus da empresa transnacional. As informações que o motorista perdeu o controle da direção por uma falha mecânica. No momento que ele vinha descendo essa ladeira aqui, ó, como quem vem, na verdade, da Cardoso Vieira. Vinha fazendo esse mesmo trajeto que esse ônibus aí fazia. Hoje está fazendo, na verdade. Perdeu o controle e foi cair lá no canteiro da pista. O dia amanhecendo, esses ônibus normalmente vêm para o terminal de integração. E infelizmente, nessa curva aqui, estava chovendo no momento do acidente. Uma falha mecânica que acabou acontecendo esse fato aí, ó. Aí o SAMU chegando aqui no local, foi acionado para possíveis vítimas, né? Mas graças a Deus, informações que não tem nenhuma vítima aqui no local. Tá aí o Jean chegando. Jean, as informações que vocês receberam, que possivelmente tinham pessoas aqui feridas. Positivo. Informações que não tem ninguém ferido. O motorista se encontra já aqui, ó, tá conversando com o pessoal da Polícia Militar, e o que ele contou foi que quando ele vinha descendo, uma falha mecânica tinha causado esse acidente. Não teve culpa, né? Infelizmente aconteceu o acidente, mas graças a Deus apenas danos materiais.